Fala galera, Johnny na área, beleza? Coisinho noturno, Augusto Montenegro. Rapaziada, tem um vídeo que eu quero fazer, que eu vou fazer ele agora. Balinha em trocamento, tô com escapamento esportivo. Tenho que passar naquele túnel aí, né rapaziada? Então eu vou lá pra fazer isso agora. Até porque eu vou tirar, né, o escape, colocar o original mesmo. Só vamos. Só bora. Chama. Quase. Você encostaria no meu amigo também? Acho que não, tá tarde já, 9h20. Final de semana. Como é que eu vou fazer pra fazer aquele retorno ali? Rapaziada, eu tenho uma curiosidade com esse radar, tipo, eu já vi dizer que quando a pessoa passa em cima da faixa, no caso ali a de estrada, não pega a multa. Mas eu já vi, não lembro se foi conhecido ou foi amigo que fez isso e pegou multa. Então, se alguém souber aí se é verdade, se é mentira aí, deixa aí nos comentários. Protetor de Namanha. Pra cá tá tranquilo. É que pra cá tá frio já. E eu já sou friento, aí tá logo frio. O escape a rapaziada é muito alto, esse escape é muito alto. Vocês não conseguem ouvir muito porque é causa do microfone, né, que tá dentro do capacete. Até meu ouvido também que ele abafa um pouco. Quando eu tô com o capacete não parece que é tão alto. Mas quando eu tô sem capacete, rapaziada, é muito alto. Deixa eu ver como é que eu vou fazer. Eu vou ter que vir por aqui pra poder vir lá por cima. Ou então faço só o retorno, não, mas eu vou dar as duas voltas. Vou pegar aqui a Pedro Cabral, aí venho por lá pra pegar a ida, e depois venho pra pegar a volta. Fazer, né, as duas vezes aí. Aí quem sabe por aqui eu volto por aqui de novo. Pra mim ir já pra casa. Tá gravando? Acho que não, rapaziada. Espero que sim. De boa. Pra passar ali no 12. Já tá fechado aqui o sinal. Esse sinal aqui demora. Eu ainda me ter pegado, coisa bem aqui, né?
Já foi. Não tem nada piscando ali. Não sei se tá gravando, eu acho que tá. Se não estiver gravando, tem até que ver. Já tá piscando ali uma luzinha, mas não tá. Poderia ir direto também, né, pra mim dar uma pausa lá no portal, mas não, deixa pra outro vídeo. Vou só passar ali no túnel mesmo. E hoje eu consegui, rapaziada, também não sei se tem algum tipo de radar aí dentro, né, mas espero que não. Vai dar boa, vai dar boa. É agora, rapaziada, é agora, é agora, é agora. Tem o que tá tremendo, rapaziada, caralho. Ainda vou fazer isso, galera, vai ficar uma moto maior. Só questão de tempo. Mas eu tenho fé, rapaziada, e vai dar certo. É igual ele dá pra pegar bem aqui também, né? Pra me dar uma volta lá em cima. É igual, olha aqui, tá ficando bonito. Um tempinho, tempão, na verdade, que nem quando por aqui. Rapaz, como é que faz pra me fazer esse retorno agora? Eu acho que só lá pra... Eu não sei se é ter entrado aqui pra fazer o retorno. E agora? Senão eu vou ter que ir lá, não, acho bem ali agora. Acho que é bem aqui onde é aquele... Veio de uma moto bem ali, né? Tem um sinal ali, outro por ali, talvez seja ali. Fizeram só a valeta aqui, vala, sei lá. Não tinha. Agora tem. Retorno bem aqui. Eita. É, rapaziada, espero que esteja gravando, viu? Se não estiver gravando, é muito serazarento, viu? Vou te contar. Vou apertar aqui para finalizar o vídeo, né? Se eu verificar que não fez nenhum barulho aqui no fone, é porque não gravou, né? Mas bora ver aqui. Qualquer coisa já volta com outro vídeo.